A reportagem da TV Zap News encontra-se nesse momento na CE 187, estrada que liga Novo Oriente a Quiterianópolis. No dia 16 de março de 2020, a nossa reportagem esteve aqui, nesse local, quando houve aquela tragédia dos açudes na região de Quiterianópolis. Esse local, aqui da CE 187, você vê aí que a ponte foi totalmente destruída pelas forças das águas. Você acompanha com exclusividade neste momento. O volume de água é muito grande. Ao total foram 7 açudes que arrombaram aí na madrugada desta segunda-feira. Segundo informações de moradores que residem próximo ao local, a equipe do Departamento Estadual de Rodovias do Ceará já iniciou os trabalhos aqui na CE 187, nesse trecho que liga a cidade de Novo Oriente a Quiterianópolis. Ou seja, vão fazer um desvio aqui para os veículos, motos e carros passarem e depois vão iniciar as obras de recuperação desse trecho da CE 187. Como você pode observar nas imagens de Silas Silva, a dificuldade dos condutores de motos de passar por esse local. Eles têm ali um desvio, né, para poder circular na CE 187. Os veículos têm um outro desvio que fica bem próximo aqui ao local. Portanto, você observou como é que está a situação ainda da CE 187 que liga a cidade de Novo Oriente a Quiterianópolis. Nós acreditamos que em breve a recuperação deverá ser realizada pela equipe do governo e os nossos motoristas e motoqueiros vão poder trafegar normalmente por esse local. Com a imagem de Silas Silva, direção Marco de Sena, Valdenor Silva para a TV Zap News.